E aí, pessoal, aqui fala Dirt Surreal e hoje vamos jogar um pouquinho de Lacerville Cabin, jogo de terror em flash. Bem legal. Não sei jogar nada. Acabei de começar, achei no Clique Jogos e pensei em fazer o vídeo dele agora. Vamos dar o play no joguinho e vamos começar. Tudo bem. O viado ali, ó. Eu vi um vídeo desse jogo. Vai aparecer uma mulher aqui e tem que começar a matar ela. Uma coisa que eu sei. Por isso que eu vou deixar as armas aqui. Esse negócio aqui. Tirar a roupa. Mostrar o pinto, né? Pegar o balde, encher de água, colocar o balde ali também, colocar a roupa de novo, pegar a caixa, depois colocar aqui, depois tirar a roupa de novo. Pegar essa caixinha aqui, né? E tem outro viado ali também correndo. Aí a gente entra de novo. Tá uma dormidinha peladão. Depois vamos ver o que tem lá fora de novo. Faz esse negócio que não sei o que é. Aí eu falo mais alto. E essa merda aqui tá trancada. Aí eu pego isso. Pessoal, não le eu lembro que no vídeo que eu vi que o cara, ele achou um binóculo e conseguiu ver que tinha naquela outra ali. Naquela. Tinha outra ali. E a única coisa que tinha lá era uma coisinha. Uma certa coisa. Que fazer? Pessoal, vamos esperar um pouquinho aqui, né? Vamos lá. Parece mulher. Para hoje? Parece mulher. Para hoje? Deixa eu tirar um coquinho do nariz aqui, né, mano? É gotoso. Pronto. Um pouquinho de conhaque. Que coisa gostosa. Está ventando. Está esfriando minhas partes íntimas. Olha que gostoso. Vou dar uma dormidinha aqui. Que saco. Que saco. Como é que é essa caixa aqui? Brincar com a caixa. Oh God. Oh God. Oh não. Oh meu Deus. Não. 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 Ai meu pilau, ai meu Deus, ai
Ai, que saco meu microfone. Que louco. Binóculo. Tananana, que gostosa. Peraí, pessoal, vou bater uma aqui, né? Habilitou aqui ainda, nossa senhora. Vou botar aquele velho aqui também. Que foda. Vou colocar isso aqui na outra linha lá também. Oh gods! Bora transar! Cadê o Tuz? Eu não quero transar não! Quero transar assim! Eu quero transar muito! É gostoso pra caramba! E por que essas abelhas estão aqui ainda, caralho? Ah, que se dane! Vou pegar esse aqui. Vou colocar aqui. Sai pra fora, tá de dia.
vou jogar tudo ali. Chave. Só tem uma chave ali em cima, não consigo pegar. Como é que vai pegar? Oh gods. Bora bater uma punheta. Porra, caralho. Que porra mesmo. Ai, que droga, perdi meu binóculo. Ia ver mais. Só que não. Só que sim. Só que não. Só que sim. Só que tudo. A merda do jogo fala pra mim pegar a chave, eu não consigo pegar. Fala como é que vai pegar. Mas a gente vai pegar. Por que tá tudo silencioso? Ai, meu Deus. Agora vai começar a festa. Tá na hora da festa. Preciso da minha caixa. Ah, meu Deus do céu, caralho do suco. Meu Deus do céu. Ai, meu, que merda. Ai, vou morrer. Tia. Ai, eu morri. Ai, que coisa linda, meu Deus. Bom, pessoal, esse aqui é o fim do vídeo. Sejam felizes para sempre. Se casem com alguém. E até mais, pessoal. Falou.